Vamos lá, vamos gravar de novo e vamos mostrar aqui o que a gente vai fazer. Bom, aqui você vai poder me interromper a qualquer momento, tá? Isso daqui é a técnica que a pessoa que mais tem sucesso na maratona que a gente conhece no Brasil, que é o Kluf Emerick, alguns de vocês já ouviram falar nele, está usando, tá? Então, como é que vende? Você não precisa ser especialista em Facebook, não precisa ser especialista em anúncios da internet, não precisa ser especialista em Instagram. Você só precisa ter um WhatsApp, tá? Com esse método. Então, por que eu escolhi esse método? Porque é o que mais está dando certo. E eu não sou especialista em Instagram nem Facebook, então não tenho nem como ensinar nada para vocês sobre isso, tá? Então, vamos lá. É um grupo de prospecção e indicações. Como captar indicação? Através do WhatsApp, das pessoas que você conhece, de amigos, de clientes, de novos consultores. Então, aqui tem um filme que você vai assistir uma, duas, três vezes. A gente vai fazer uma simulação aqui, tá? No trabalho que a gente está fazendo com os consultores, novos consultores, ou até com clientes que querem aumentar o desconto, que querem indicar pessoas, tá? Que é fazer os grupos de WhatsApp para eles poderem mandar mensagem para os amigos na lista de transmissão. Então, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser entrar no meu celular para mostrar para vocês como que eu monto o grupo, tá? Então, eu vou compartilhar aqui a minha tela para vocês poderem ver. Tá. Se for por exemplo, então ele dá tudo passo a passo, tá? Isso que eu faço com pega o grupo que a gente montei. Alguma de vocês já fez isso de montar um grupo para fazer prospecção? Já. Tá. Você já fez, Sônia? Não. Já? Não, assim, não? Profissionalmente não. Ok. Você já fez, Vanessa? Quem te orientou a fazer? Eu fiz dos grupos de cliente premium. E aí eu ficava mandando. Mas eu, como eu não fiz de uma forma sistematizada, como eu te falei, não deu muito resultado para mim. Porque eu mandava o que eu achava que era interessante. Não necessariamente então, era o que era disso, bom, né? Isso daí vai me dar algum trabalho, mas eu vou fazer. Tá? A gente vai fazer agora. A gente vai fazer um grupo de nós cinco, tá? Para a gente poder ficar trocando mensagem. O grupo de nós cinco é para, se a Nildete tem uma dúvida, pode ser a mesma dúvida da Vanessa, e aí ajuda todo mundo, tá? E, enfim. Não é para ter mais um grupo no WhatsApp. Não precisa dar bom dia nem nada. Quando tem dúvida, ou quando você é muito boa, põe lá no grupo. Ok. Então, como é esse trabalho que cada um de nós cinco vai fazer? Então, eu já fiz, já deu certo, vou fazer de novo com as pessoas que eu não mandei ainda. Mas eu vou perguntar para a Vanessa agora. Vanessa, se você recebesse essa mensagem, você ia ficar irritada ou você ia gostar? Qual é a mensagem, amigo? Olá, tudo bem? Deixa eu te falar. Aqui o tudo está errado, tá? Deixa eu te falar. Estou participando de uma maratona saudável. Estou muito feliz e gostei demais do acompanhamento que eles fazem lá. Por isso, estou compartilhando. Se você ou alguém que você conhece quiser saber como funciona, eles irão abrir outra turma na próxima segunda. Dá para eliminar até 5 quilos e até 10 centímetros de barriga em apenas 10 dias. Eu já eliminei, tá? Então, quanto é que você eliminou num processo aí de 10, 15 ou 20 dias, Vanessa? Não é mais. Hã? Normalmente. 5 quilos. Em 10 dias, eu já consegui 5, mas o normal é 2, 3. Eu já eliminei 2 quilos e ainda nem acabou. O que é uma volta? É justamente uma maratona de 10 dias. Ah. É só clicar nesse link abaixo e você será direcionado para um grupo de dicas e receitas gratuitas. E saberá mais sobre a maratona. Tá? Amilca, a Nátia já faz esse trabalho, viu? Ótimo. Ela tem um grupo e ela já faz isso. Inclusive, ela me colocou no grupo
E de vez em quando eu mostro meu prato e tal, ela já faz esse trabalho. Então, não é esse trabalho. Esse grupo, ele é só para aparecer telefone. Não tem nada nesse grupo. Eu não coloco nada no meu grupo. Eventualmente, de 15 em 15 dias, eu ponho uma receita ou uma foto. Esse grupo, você não fala com ninguém. Vamos repetir a pergunta. Não. Vanessa, você recebeu essa mensagem. Você ficaria irritada ou ficaria feliz? Ficaria feliz com a oportunidade a perguntar. Tá. Beleza, mas como é que faz? Estou precisando perder. Aí você ia ter que clicar no link. Você clicaria? Sim. Sim. Clicaria. Aí aparece, sim. Aparece, digamos que eu mandei isso para a Vanessa. Aí vai aparecer no meu telefone. Tá? 0849, lá, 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 lá. Aí eu vou bater papo com a Vanessa. Ah. O grupo é só para eu ter o telefone dela. Então, agora, tá? Eu estou gravando isso aqui para vocês verem de novo, até mostrar para quem quiser. O seguinte, eu já faz tempo que eu não ofereço mais Herbalife. Eu só ofereço isso daí. Tem como a pessoa dizer não, não me interessa isso daí? Tem, mas uma pessoa normal não vai dizer isso. O Amilca. Oi. É, eu conheci esse método aí, tem um tempo, e né, a pessoa que começou a fazer, eles estavam chamando de contatos infinitos. Por quê? As pessoas podem mandar esse link, né? Esse link pode rodar e multiplicar. Né? Pode mandar para amigas. Eu até tentei fazer, às vezes eu ofereço para uma pessoa, ela não quer. Aí eu falo, vamos fazer um grupo, eu e você. Você chama suas amigas, aí eu mando esse, né, um roteirinho tipo esse, o link, e as amigas vão entrando. Então, quem é um grupo fechado, né? Eu chamo que é para dicas, mas ele é só eu que posto. E aí as pessoas que entrarem, eu vou uma por uma e vou conversando. Tem lá, né, já para oferecer. Mas ainda não tive resultado com ele, não. Tá. Você mandou para mais de 100 ou menos de 100 pessoas? Menos. Aí eu falo com a pessoa, né? Você tem que mandar para 30, suas umas 30 amigas, vamos dizer assim, para 5 ou 10 entrarem, né? Tá bom. Então, vamos lá. Então, vamos falar... Aí a pessoa que manda, né, para os amigos. Pois é. Vamos falar real aqui. Tá? De nós sim. Vocês topam fazer uma lista com 200 pessoas até amanhã à tarde? Sim. Gente, eu não vou ensinar aqui a fazer isso. Só ficar lá no vídeo, tá? Senão a gente vai perder tempo. Mas é todo mundo. Lista de transmissão não tem um problema do grupo, é todo mundo. Mas tem um problema você fazer o que a Nádia acabou de falar. Se você manda para 30, pode ser que os outros 30 que você mande no dia seguinte já conheçam os primeiros 30, eles já começam a fofocar um com o outro. Olha, a Nádia vai te mandar uma besteira aí. Aí você acontece o que a gente fala, né, no nosso trabalho. Você queima o contato. O contato já não quer mais saber o que é. Então, eu estou combinando com vocês. Então, fale agora ou perca a oportunidade para sempre. Você topa fazer uma lista de 200 nomes até amanhã e mandar essa. Isso daí? Olha, sim. Digo, não, meu marido vai se divorciar de mim se eu fizer isso. Nossa Senhora. Tá, então tá, 200. Tá bom, beleza. Tá? Porque senão acontece o que aconteceu com a Nádia. Você vai ter certeza que não funciona. Aí eu mandei para 30 e não funcionou. Mas é muito pequeno. Tá? Eu vou dizer uma outra coisa que não funciona. Então, tem um novo consultor meu que ele mandou para 100. Aí quatro pediram informação imediatamente. E ele só respondeu 2 dias depois. Tá? E desses 4, ele não fez isso aqui. Qual é a resposta que você dá para a pessoa?
Ah, eu estou afim. Me diz mais sobre esse troço aí, esse tal de maratona. Eu quero saber como funciona. Responda e interage com a pessoa falando sobre de onde ela é, por exemplo. Chame no WhatsApp, se tiver no Instagram, ou prossiga. Então, por isso que eu falei essa semana com a Vanessa. Vanessa, você pode falar com o pessoal de Curitiba, tá? Isso vale Sim. Tranquilamente no Brasil todo e vale também em outros países. A única limitação para outros países é se você vender alguma coisa na Itália, nos Estados Unidos, na Alemanha, vai ter o problema do fuso horário, tá? Então, para a pessoa participar da maratona, aí eu vou dar um boa noite para o cara, 9 horas da noite, vai tocar no telefone da Alemanha lá, 1 hora da manhã, e ele vai ficar feliz, tá? Então, eu tenho uma participante da França. Vamos começar, assim, no Brasil, ou se quiser, na França, né? Pode ser, mas tem que entrar num acordo com a pessoa, para ela não ficar chateada, tá? Então, comente que vai enviar algumas fotos de resultado do nosso programa, use fotos de peso aproximado que a pessoa deseja. Então, como é que é isso? Então, eu não conheço a Nath, mandei uma mensagem para ela, não tenho intimidade com ela, ela disse eu quero. Então, eu não vou mandar para a Nádia fotos que emagreceu 50 quilos. Eu vou mandar para a Nádia foto de preferência de mulheres que emagreceram 5 quilos, 10 quilos. Que é mais fácil ela achar parecida com ela uma mulher que emagreceu 5 quilos do que uma obesa que emagreceu 50 quilos. Ela pode até ficar impressionada, mas ó, se essa daí emagreceu 5 quilos, não me interessa. Tá? Aí, isso daí é como a gente responde, tá? Aí você envia o roteiro abaixo. Você mora em que cidade? Mas, amigo, eu já sei. Ela mora em Porto Velho. Não, mas você repete a pergunta. Quantos quilos você quer eliminar? O que você já tentou antes? Você trabalha em pé ou sentada? Em que área? Eu não quero saber se ela trabalha em pé ou sentada. Eu quero saber quanto ela ganha. Mas eu não conheço a Nilde. Se eu perguntar para ela quanto ela ganha, eu não sei nem se ela vai querer responder. Mas, olha, eu sei que a Vanessa é enfermeira. Aí, você trabalha em pé ou sentada? Eu trabalho a maior parte do tempo em pé. Em que área? Ah, na área de saúde. Ah, legal. Mas como assim na área de saúde? Eu sou enfermeira. Pronto, já falou. É pobre. Não, ela é pobre. Mas ela come mal. Tá? Ela come mal e tem condição de comprar um programa de R$ 390, R$ 360. Tem. Tá? Verdade. Tem condições e precisa, né? Não, na verdade, eu não estou trabalhando. Tudo bem. Tem muita gente que não está trabalhando atualmente. Mas e quem é que está colaborando na sua casa? É o meu marido. E ele trabalha em pé ou sentado? Ah, ele trabalha sentado. O que, que ele é? Motorista de ônibus. Então, também tem condição de comprar peito, chá, etc. Tá? Qual é a sua maior dificuldade em controle de peso? Você já usou algum suplemento ou complemento? Com relação ao seu peso, que mais te atrapalha, te incomoda? Tá? Passo 3. Avaliação preenchida para finalizarmos a conversa, nós fazemos um vídeo chamada. Tá? Nessa conversa, a gente finaliza a avaliação de hábitos e eu te passo todos os detalhes, ok? Qual é o melhor horário? De manhã ou à tarde? Atenção. Chegou minha esposa. Nesse sistema online, as pessoas podem esquecer com mais facilidade dos horários, tá? Mande um lembrete. Nós vamos ter uma chamada. Aí aqui tem o roteiro da chamada. Vou dar aqui 30 segundos para vocês. Oi, Rosana, tudo bem com você? Oi, Leire, tudo bem? Que bom, deu certo no seu horário. Estou falando de Pernambuco, né? Olha que legal esse mundo online, né? Mesmo com essa distância, a gente pode ter conectado. Olha só, é a Camila que te indicou. E de onde é que vocês se conhecem? Parece que vocês trabalham juntas, né? Isso. Tem como dona de casa, que você já me contou, as alunas amam essa parte. Isso. A gente avaliar os resultados, comemorar os resultados. E você vai investir em quê? Você vai investir na sua alimentação. Certo. Se você quiser
eu posso disponibilizar um horário durante o seu supermercado. Olha o que tem no seu pacote. Você vai receber no seu carro 25 refeições. E você vai utilizar no seu café, no seu jantar. Claro que eu vou te ensinar, porque eu estou te acompanhando nesse processo. Então, vocês vão ter que ver esse vídeo mais de uma vez e etc. Não vai ter dúvida, tá? Isso daqui já é o fechamento de venda, tá? Então, está aqui toda a estrutura. Tá? Tá tudo aí. E quanto é? Ah, mas é muito caro. Na verdade, não. Você vai ver o vídeo, não é muito caro. Tá? Bom. Aí aqui tem a planilha de controle de pesos, tá? Que é onde você vai anotar o nome das pessoas que vão entrar na maratona. Bom, eu vou agora abrir um parênteses aqui com vocês. Talvez, tá, vocês tenham uma outra oportunidade. Qual é a outra oportunidade? Esse compromisso que vocês estão assumindo com o futuro de vocês, com a família de vocês, de fazer os 200 nomes e mandar amanhã, se você precisar de ajuda, é só me ligar, tá? Ou se vocês quiserem, a gente pode marcar amanhã às 4 horas e bater um papo de novo sobre as dificuldades, como é que tá? Tá? Isso daí vai gerar novos contatos, pessoas que vocês não falam há muito tempo e etc. Mas se vocês quiserem, para essa maratona, vocês podem falar já com as pessoas que já compraram de vocês no passado. Tá? Você já tem aí na cabeça 2, 3, 5 nomes de pessoas que reclamaram que engordaram, que reclamaram que estão sem tempo, que reclamaram de alguma coisa. E essas podem ser as pessoas que a gente já começa imediatamente. Aí é aquela abordagem quase direta. Eu ligo para a Ildete e pergunto. Não, vamos para a Nádia que a gente vai se divertir mais. Oi, Nádia, há quanto tempo? Tudo bem? Oi, amiga, tudo ótimo. Olha, apesar da pandemia, eu dei uma viajada no Natal e o pessoal só me servia banquete. Eu ganhei 3 quilos em 10 dias. Você ganhou ou perdeu peso nessa pandemia? Nossa, Milka, tô igual você, viu? Ganhei mais que você ainda, 5 quilos. Olha, 5 quilos é um pezinho aí, tá? Agora eu vou te dar uma boa notícia. Eu entrei num processo chamado maratona de emagrecimento e desintoxicação e eu já eliminei o peso que eu tinha ganho. E eu estou te convidando para você participar. A gente precisa estar com o grupo pronto no domingo. Só tem 8 vagas, na verdade só tem 7. Tá? Porque eu, o meu mentor, que é o Amilcar, tá? E aí tem mais as 7 vagas. Você quer participar? Você vai emagrecer como eu e ainda vai ter informações aí de... Tem gente de todo o Brasil, é super legal esse grupo, tá? É tudo online e tem dicas de atividade física, de alimentação e etc. Eu quero. Muito bem. Então, você vai ter um supermercado concentrado em que você vai receber 25 refeições e mais toda a orientação. É como se fosse um curso, né? Que valeria mais de R$1.000, etc. E aí você vai investir esses R$366,25. Tá? Então, você já me conhece, você sabe que a gente faz coisa séria, e você vai receber esses alimentos concentrados, inclusive são parecidos com aqueles que você já usou há um tempo atrás, da Herbalife, são fabricados com Herbalife, só que as coisas 2021. Além disso, você vai ganhar também o que a gente chama de kit cliente premium, que você vai ganhar um portal de descontos. Tudo que você quiser comprar no futuro sobre Herbalife, etc. Inclusive isso que já vai chegar na sua casa, já vai ter desconto, tá? É um portal cheio de novidades, coisas muito, muito, muito boas, tá? Então, esses R$366, você quer investir no Pix, no boleto, como é que você prefere?
No cartão? Muito bem. Você tem como receber cartão à distância, Nildete? Sim, então, o que você pode fazer? Como é que você recebe? A Nádia está lá. Está lá em Minas. Como é que ela vai te pagar em Manaus? Ela pode me pagar passando o... fazendo o Pix mesmo. Através ela do Pix. Você vê que ela só tem cartão. Né? Fazer o Pix. Como é que ela vai te pagar? Eu não sei. Tá. Quem de vocês pode ensinar a Nildete como é que recebe à distância? Bom, eu peço para depositar, passo o número da minha conta, eles depositam e eu envio, assim que eu trabalho. A Nádia acabou de falar que ela só tem cartão. Você vai perder essa venda? O PicPay, eu acho que tem uma função cartão e a própria Samap também, só que eu nunca precisei fazer isso à distância. Eu também, só depositando. Mas eu tenho a maquineta de cartão da Samap e eu já vi que eles me mandaram, eu não li direito, que pode estar fazendo esse processo, né, de Você tem máquina de cartão, Nildete? Tenho, mas é do Mercado Pago. E agora, você te falando aí... Tem link à distância. Tem um link, tá? Né? Tem um link que você link pode usar. Você tem máquina de cartão, Nádia? Não. E como é que você vai receber da Nildete? A Nildete está rica, ela quer te pagar aí o programa. Como é que você? Só que ela mora em Manaus. Como é que você vai receber? Eu faço a compra no cliente premium. Pode ser, tá? Pode ser, tá? Mas aí tem dois passos. A pessoa vai ter que te dar o cartão dela, confiar em você para te dar o número do cartão dela e o código de segurança. Ou ela vai ter que ter agilidade para entrar no site da Herbalife, passo número 1, pedir o cliente premium. Tem o número do cliente premium, passo número 2, pedir os produtos. Todas as vezes que eu precisei fazer isso, gente, entalou demais. Perdi já umas 10 vendas. Então, o que é que eu faço? Eu vou te mandar o link, você clica lá e bate. Resolvido. Pronto, verdade, melhor. Esse link é do cartão? Tem que adquirir esse cartãozinho da Samap? Olha, o que é que eu faço? Como é que eu resolvi minha vida? Me cadastrei no PagSeguro. E o PagSeguro, a máquina de cartão deles é péssima. Eu não gosto. Eu uso da Samap. Tá? Mas a Samap ela só gerou o link de internet em 2020. Tá? Em 2019, ela não tinha link de internet. Agora ela tem. Então, como eu já usava o PagSeguro, eu continuo usando o PagSeguro para vendas longe. Para vendas presenciais, eu prefiro da Samar. Tá? E eu aprendi a fazer e pronto. Aí eu não perdi esses 10 negócios aí que a Vanessa perdeu. Quero. Sim, sim. Clique aqui. Pronto. Resolvi. Tá? Nossa, perdi muito. A pagamento online, eu uso muito do Banco Inter, né? Que eu mando boleto, a pessoa paga onde quiser. Mas para acabar de dizer que eu não tenho dinheiro, mulher, de querer pagar no cartão. Eu estou cutucando vocês para vocês verem como faz diferença. É, porque muita gente quer pagar no crédito e quer dividir, às vezes, né? No cartão e não no débito, não tenho dinheiro na conta. Então, olha, a Vanessa ela vai ver como é que faz lá no Samap. A Nildete vai ver como é que faz o link lá no PagSeguro, não é isso? Não, é no Mercado Pago. No Mercado Pago, tá? Uhum. O Mercado Pago é melhor ainda, porque ele começou online e agora que ele tem maquineta. Então, o Mercado Pago... Eu tenho uma maquineta também do Mercado Pago. O Mercado Pago, a Herbalife usa o Mercado Pago. E, Nádia, você é a nossa estrela aqui. Você só vem com cacau, você olha assim para a pessoa, é só no dinheiro, quer ou não quer? Poderosa essa minha amiga. Conta. Dinheiro na conta. Ai, comadre, você é boa. No início, que eu trabalhava só com o pessoal para me depositar, infelizmente não foi legal. Porque, por exemplo, hoje eu ainda tenho uma criatura me devendo R$1.800. Uau, Vânia. Em Brasília.
porque ia me depositar. E aí acontece todas as tragédias do universo. Você e a pessoa mandou nunca pode. Você mandou antes de cair na sua conta. Eu morava em Brasília, tia. Eu dei pessoalmente na mão do indivíduo ainda. Depois disso é que eu consegui o cartão. E daí eu não caio mais no conto Vandita, de ligar. Ela fez um curso de R$1.800 como não entregar antes de receber o dinheiro, tá? Exatamente! E ela está dizendo que a gente não precisa pagar os R$1.800 para dizer que o curso foi bom e que não é bom entregar antes de receber o dinheiro. Triste, triste. E você ainda fica chateada, magoada, porque é uma pessoa legal, bacana, mas... Nada, você não é obrigado a vender online, nem ter essa opção. Sim. Mas vai facilitar a sua vida. Depois de 2020, não existe mais... Esse é meu negócio online. Não existe mais seres inteligentes que dizem não compro online, só pessoalmente com coronavírus na embalagem. Tá? Cruz credo. Derme livre, né? Acabou essa objeção, entendeu? Não compro online. Tá? O que eu já escutei foi o seguinte: eu não compro online, vou pedir ajuda para o meu filho. Isso daí eu já escutei. Tá? Mas dizer que não, na minha casa já falam, não compro online. E as pessoas online, já falam assim: ó, manda o link, manda o link. Aí eu mando, eu vou para o processo de cliente prêmio, né? Manda o link. Então ela é mais poderosa ainda. É ou dinheiro ou com paciência do link lá na Herbalife. Gente, eu não estou dizendo que não funciona. Estou dizendo que eu já perdi venda porque a pessoa não conseguiu concluir a venda, a compra eu lá na Herbalife. Eu também já perdi. Tá? E eu quero que vocês se sintam bem, que a coisa comece a fluir. Tá? Então, vamos começar a concluir. Tá? Qual é a primeira tarefa? A gente vai 200... aqui... Ó. Ah, achei que era os 209. Cadê? Deixa eu vai aqui. No como vender, tá? E você vai ver aqui como é que você vai fazer o tal do 200 nomes. Sem dúvida. Aqui está bem explicado. Tá? Se você ficar com dúvida, você vai ligar para mim. Você não vai mandar mensagem. Você vai ligar para mim. Só uma pergunta. Porque todas as pessoas que assistiram esse vídeo conseguiram fazer até agora. Tá? Diga, pode perguntar. É, esse material que você está apresentando aqui para nós, você vai enviar para a gente aqui pelo WhatsApp? Tá, eu vou enviar. Como eu tinha falado o link no início. É, Sônia, enquanto eu estou falando, já criei o grupo. Você, mais eu, mais elas, por favor, que eu já envio. Para não ter que fazer 5 envios. Você está falando... Ah, para eu criar o grupo? De nós, 5. Eu vou já ligar para minha filha criar. É que eu crie? Cria aí, por favor. De nós, 5. Eu vou criar com nós 3 e aí adiciono as outras que eu... A Vanessa, acho que eu tenho, só tá a dona Nilbética. Ok, então respondendo lá, Vanessa, não é os 200 nomes? É, os 200 nomes. Sim, mas para você não ter dúvida de como criar, você vai ver isso aqui. Então, essa é a primeira tarefa. Tá? Amilcore, deu tudo certo. Tá? Aí você vai enviar isso aqui, sem os erros de português, tá? Tem uma ou duas letras que estão faltando aqui. Não é X aqui, é um X. É a sua história, beleza. Tá? Então, isso que você vai fazer. Então, essa é a primeira tarefa. Qual é a segunda tarefa? Você pode, aquelas pessoas que você acha que já vão comprar mesmo, veja bem, isso daí você não vai fazer com quem não sabe que você vende Herbalife. É só com ex-cliente. Tá? Você pode ligar direto e falar o que eu falei com a Nádia. Oi, Nádia, tudo bem? Há quanto tempo? Olha, eu ganhei peso. E você? Perdeu ou ganhou? Olha, eu emagreci com a maratona, vamos participar da maratona? Isso geralmente a pessoa diz sim ou diz qual é o problema dela. Não tenho dinheiro agora, eu estou me mudando, eu estou com isso, estou com aquilo outro. Que pena que você vai ficar gorda mais um tempo, hein? E velha, pronto, se for mulher ainda dizer que vai ficar...
velha e gorda, e é para matar, né? Vocês têm um poder que eu não tenho. Vocês podem dizer tudo. Você vai ficar com celulite, você vai ficar velha. Se eu falar isso para uma mulher, pronto. Acabou a ligação, caiu a internet. Vocês têm esse poder que eu não tenho. Então, usem. Tá? Tá. E aí, essa segunda tarefa é um... vamos colocar mais como desejo, tá, do que obrigação. Nós já temos o nosso grupo de 5. Então, nós já temos... nós só temos 3 vagas. Tá? Então, se a Vanessa conseguir uma pessoa, já tem uma pessoa. Nildete, uma pessoa. E a Lade, uma pessoa. Fechou o nosso... na verdade, tem 4 vagas, né? Porque é o coordenador, que sou eu, e mais 8. Tá? Mas, Amilca, só eu, a Vanessa, já tenho 8 pessoas. Então, a gente vai abrir um segundo grupo. Vai ser eu, Vanessa, Sônia e mais essas pessoas da Vanessa. Tá? Eu não sei se eu fui claro, mas entende? São grupos de 8. Tá? Como nós já vamos estar juntos no domingo, a gente só tem mais 4 vagas. Ah, mas eu consegui mais gente. Então, a gente vai acrescentando outros grupos. Então, se a Nádia conseguir 8, então vai ser só o grupo eu, a Nádia e os 8. Tá? E assim por diante. Tá bom? Tá ótimo. Mais ou menos confuso, mas se cada um de nós conseguir uma pessoa, a gente já tem um grupo. Pronto. Tá? Então, e a gente conversa amanhã às 16 horas. Sobre as dúvidas, etc. Combinado. Okay. Agora eu preciso de mais 5 a 10 minutos, ok? Tá. Pronto. Agora vamos...